Boa noite a todos. Solicito que o secretário faça a chamada nominal do vereador da edificação do porto. Sebastião Lima Azevedo, Elisandro Dantas, Sebastião Zé de Santos, Plasmar Pereira de Araújo, Ailton Gomes de Medeiros, Gilvan Dantas de Mendonça, Manuel José de Santos, Sebastião Dantas, João Francisco Oliveira Filho. Verificação do quórum, declaro aberta a sessão. Convido o senhor prefeito para fazer parte da mesa. Peço que o secretário faça a leitura das correspondências encaminhadas à mesa. Brasília, 8 de janeiro de 2015. Ilustre senhor presidente da Câmara Municipal de Palmeiras. De acordo com a legislação vigente, informamos a liberação de recursos financeiros destinados a garantir a execução do programa do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Prefeitura Municipal de Palmeiras, programa Alimentação Escolar e Ensino Fundamental. 4.664, mais educação fundamental, 1.116, alimentação escolar EJA, 78, alimentação escolar creche, 2.220, alimentação escolar AE, 130, alimentação escolar pré-escola, 1.000, PENAT, 3.538, PENAT 592.14, cota 5.168.84. Ilustre senhor presidente da Câmara Municipal de Nova Palmeiras, de acordo com a legislação vigente, informamos a liberação de recursos financeiros destinados à garantia de execução do programa do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, conforme abaixo. Programa Pro Jovem Campo 18.383, cota 5.255.91. Dando continuidade, solicito que o secretário faça a descrição dos oradores para o pequeno e grande expediente. Alguém saiu da tribuna? Só lembrando que hoje, como na aula do dia vai ter só a explanação do prefeito, né, vai fazer um balanço da gestão, dois primeiros anos de sugestão, essas inscrições serão também para garantir se tiver alguma pergunta, algum questionamento para o prefeito. Então, se tiver alguém que queira fazer, posterior a explanação dele. Fazer o seu balanço da sua gestão dos primeiros 2 anos.
Eu tenho 30 minutos. Boa noite a todos e a todas. Quero aqui saudar a mesa em nome do presidente Martinho. Quero saudar o vice-presidente João Francisco, secretário Tião de Bebé, vereador Manuel Souza, vereador Plácio Maio, vereador Elana, vereador Tião Dantas e Gilvão. E quero agradecer a presença de cada um de vocês e agradecer também a Deus por estar entrando em meu terceiro ano de gestão nessa cidade, que tanto me orgulho de dizer que sou natural. Para mim, é um significado especial poder comparecer em mais uma oportunidade a esta casa, para proferir a mensagem do Poder Executivo na ocasião da abertura de mais um ano de muito trabalho. Desde já quero ressaltar e reconhecer o apoio do Poder Legislativo por funcionar sempre em harmonia com o Poder Executivo, para em conjunto cumprir o principal objetivo do regime democrático, que é buscar incessantemente o bem-estar social. Com a união da equipe e a afinidade entre os dois poderes, nós o Palmeiras só tem a ganhar. Nosso trabalho tem sido altamente aprovado pela população não palmeirense. Ninguém melhor para ajudar a nossa gestão que o nosso povo. Tenho certeza que isso somente foi possível graças à convivência harmoniosa entre os dois poderes. A política como tarefa de construir coletivamente o bem comum exige que o governo busque conhecer as reais necessidades de cada segmento da população, sabendo ouvir. O diálogo permanece entre o governo, Câmara Municipal e comunidade, de forma simples e transparente, e vai proporcionando o surgimento de obras e ações que traduzem verdadeiramente a vontade da população de cada lugar. Iremos continuar juntos com uma política de honestidade e lealdade, sem precisar de nenhum tipo de conveniência e nem oportunismo. A política realmente é uma dança de cadeiras, mas a partir do momento que me tornei candidato e prometi a mim mesmo manter uma determinada linha para merecer pela população que me elegeu. Por isso, digo ao povo de Nova Palmeira que nos últimos 2 anos nosso município melhorou consideravelmente. Passos importantes foram dados. Obras e serviços realizados são de conhecimento e reconhecimento geral, que ultrapassam os limites do nosso território. Em 2014, passamos por grandes dificuldades financeiras, nunca antes vista, causada pela crise que assola todo o país. Tenho contado nesses momentos difíceis com a compreensão e o apoio de nossos dignos vereadores. Por isso, quero aqui registrar formalmente o nosso reconhecimento e agradecimento a todos os meus amigos parlamentares. E mesmo vivendo esta crise, trabalhamos ainda mais para superar as adversidades e estamos conseguindo levar adiante vários projetos, principalmente usando de muita criatividade, dedicação e empenho. Várias obras e ações foram realizadas e continuam sem cessar, um trabalho contínuo em nosso município. Estamos garantindo atendimento à saúde para cidadão comum, realização de mamografias e consultas especializadas para as mulheres. Implantação do projeto Acupuntura para Viver Melhor, por meio da parceria com o SENEP. Implantação do NASF, Núcleo de Apoio à Saúde da Família, onde oferecemos atendimento com nutricionista, psicólogo e ginecologista a toda a população. Aquisição de uma emenda parlamentar do deputado Eduardo Roberto, de mais um veículo para a Secretaria de Saúde Municipal, e com licitação para adquirir mais 2 automóveis. Aquisição e convênio com o Ministério da Saúde e uma ambulância. Instalação da Casa de Apoio à Saúde em Campina Grande para dar assistência aos nossos pacientes. Na Serra do Abreu, estamos construindo unidade básica de saúde num valor licitado de quase R$500 mil e outra na Costa do Bento, já em fase de construção final. Estamos licitando ainda, com o valor de R$100 mil, uma academia para saúde que será construída na rua Jorge de Mendonça.
Conseguimos também atender o pedido de toda a população do nosso município, que é que seria um médico plantonista durante todos os dias para melhor atender quem estiver necessitando. Ainda na saúde, temos uma equipe completa com ambulância, motoristas e enfermeiras sempre à disposição dos nossos habitantes. Na educação, as comunidades da Corujinha e Viagem do Navio foram beneficiadas com duas escolas que no momento estão em processo de licitação. As duas obras são um valor de quase R$500.000. Na cidade, a escola professora Benita recebeu recentemente uma cobertura para melhorar sua estrutura física. Estamos construindo uma quadra coberta no valor de mais de R$500.000, com previsão de entrega no início de abril. Na comunidade Poço de Pedra foi recentemente inaugurada a escola Manuel Bellarmino. Na comunidade Papa Fina entregamos recentemente uma quadra poliesportiva Bruna Capitiusca. Na área social, tivemos diversos cursos como de maquiagem do grupo de mulheres que brilham, cursos profissionalizantes gratuitos através do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego Pronatec, entre outros projetos. Na parte da cultura, realizamos o maior carnaval já visto em Nova Palmeira, com absoluto sucesso. Foram 4 dias de muita alegria, tudo dentro da tranquilidade esperada. E através da Secretaria de Administração e Finanças, fizemos a negociação dos salários atrasados de 2012 junto ao Sindicato dos Servidores Públicos. Também através da nossa Secretaria de Administração e Organização da OEPB, realizamos o concurso público em 2014 com muita seriedade. Também através da Secretaria de Administração, estamos realizando o tombamento de todos os nossos bens públicos para o controle do patrimônio municipal. Nosso portal de transparência, na avaliação realizada em agosto do ano passado, ficou na 27ª posição em toda a Paraíba, ficando em primeiro lugar se tomarmos por referência os municípios circunvizinhos. E na agricultura conseguimos uma emenda de R$760.000 do deputado estadual Caio Roberto para a construção de poços artesianos. Distribuímos em parceria com o governo do estado grãos como milho, feijão e sorgo a todos os agricultores cadastrados no Garantia Safra nos anos 2013 e 2014. Disponibilizamos também máquinas para corte de terra no período chuvoso a toda a população rural, sendo destinado 2 horas de corte para cada família nos anos anteriores. Ampliamos e reformamos o açude de Cacimba de Besta na comunidade Navio, obra essa que a população esperava há mais de 40 anos. Conseguimos recentemente quase R$1.000.000 junto à FUNASA para reformas em casas populares e construção de diversas cisternas. Continuamos com a reforma e construção de barreiros, açudes e cacimbas para amenizar os efeitos da seca. Conseguimos também recursos para reformar os desalizadores que eram em nosso município, na sede e na comunidade Papa Fina. Na Secretaria de Esporte, criamos um calendário anual de eventos esportivos. Para melhorar, nos organizamos, estamos realizando mensalmente reuniões com o nosso secretariado para debater e chegar à solução de problemas que naturalmente surgem no dia a dia. E até o momento em que pese as repercussões negativas da crise econômica, que ainda persiste, temos a satisfação de constatar que todo o trabalho realizado está atingindo os objetivos para a nossa gente e nada seria possível sem o apoio do Legislativo. E segundo as previsões financeiras para o município neste ano 2015, teremos uma grande queda de receita. Só para se ter uma ideia, nesses primeiros 40 dias de 2015, o município teve uma queda real de R$130.000 em relação ao mesmo período do ano passado. E apesar dessas dificuldades, vamos continuar seguindo a mesma linha de trabalho e fé. E temos a convicção de que juntos faremos muito mais, e quando olharmos para todas as nossas ações em prol do nosso povo, poderíamos seguir felizes com a consciência do dever cumprido. Foi para isso que o povo nos elegeu e esse é o nosso dever. Muito obrigado. Abro os questionamentos dos seus vereadores. Tem 5 minutos para fazer as perguntas sobre o discurso do seu prefeito.
Ninguém? Nada? Mas assim, Nova Palmeira está de parabéns, porque a gente tem Dr. Edson,
Quem não conheceu ele ainda pode conhecer, uma pessoa altamente, uma pessoa muito humana. E assim, eu acho que isso foi uma das grandes vitórias do seu mandato, viu? Parabéns mesmo. É, quero parabenizar pelo carnaval. Assim, a gente sabe que algumas pessoas eram contra, ficaram em cima, mas assim, Nova Palmeira mostrou, a sua equipe mostrou, né? Você e toda a sua equipe, todos que estavam empenhados. Um carnaval, onde acho que no domingo, acho que tinha umas 6 mil pessoas, não tem noção, mas era muita gente. E a gente vê Nova Palmeira nas redes sociais, em todos os lugares, de São Paulo, todo mundo comentando, assim, acho que só engrandece, você fez muito bem. A gente sabe a dificuldade financeira, da seca, mas o carnaval era tradicional, então a gente não poderia deixar de fazer. Onde a gente sabe também os comerciantes se beneficiaram, as pessoas colocaram barraca. Quero parabenizar a Secretaria de Saúde, o Ilma estava o tempo todo lá junto com sua equipe, médico de plantão, a equipe de bombeiro, a Polícia Militar. Parabenizar a Kenira pela homenagem a Cirilo, pelo bloco de Cirilinhos. Assim, tudo foi parabéns, sua equipe foi show. Show mesmo, todos. É, uma coisa que nos deixou contente. A gente votou e Caio fez presente aqui, nos prestigiou, né? Porque se fosse ano de política, a gente sabe que ia dar 5 deputados, mas só veio ele. E aí nos deu uma notícia muito boa. Conseguiu uma emenda de R$750 para postos na zona rural. Então, uma seca dessa realmente é muito importante. E assim, a presença dele, acho que até andou no meio do povo, estava na rachão com a gente, foi nas barracas. E assim, eu acho que isso é importante também a população, saber que o seu deputado que você votou prestigiou a gente e ainda veio com uma emenda de 750 mil para a Poço. É uma vitória para nós no Palma Palmeira, né? E dizer assim, que hoje a gente, quando presidente de comissão, o menino não foi chamado porque foi agendado assim em cima da hora, mas assim, eu acho que a gente tem que agradecer, a gente tinha um grupo que tinha colocado uma emenda, que a gente sabia assim, que era inconstitucional, mas a gente tinha a preocupação do aumento para os outros funcionários. E hoje você nos recebeu, os três presidentes das comissões, o presidente do sindicato, tem um bebê, foi com o presidente do sindicato também. E assim, nos entregou o demonstrativo, a gente sabe que está quase estourando o limite, mas o tempo passou lá que você está contendo despesas, tirou gratificações. Felizmente, algumas pessoas tiveram que sair comissionadas, mas nos deu assim para os servidores. Isso é uma vitória nossa também, quanto Câmara, que até abril vai fazer o levantamento, vai dar aumento aos servidores que ganham mais de salário mínimo. E outra coisa, assim, que você que é o melhor para o Palmeiras, a gente vê que você também está preocupado com o funcionalismo, onde também se prontificou e faz um levantamento para a gente estudar um aumento para diferenciar, né? Não é menosprezando ninguém, mas a gente sabe que Nova Palmeira hoje em dia todo mundo recebe praticamente um salário mínimo, todos os funcionários, do nível técnico, médio, motoristas. Então assim, acho que isso é uma vitória dessa casa, uma vitória sua como gestor, onde a gente está vendo que você quer o melhor para os funcionários, quer o melhor para os municípios de Nova Palmeira. Então a sua gestão nesses 2 anos, 100% não é, a gente sabe que ninguém pode fazer 100%, mas apesar de todas as dificuldades, eu sinto orgulho de Nova Palmeira e sinto orgulho de você como prefeito, porque eu vejo que você só quer que Nova Palmeira cresça e Nova Palmeira está no rumo certo, está crescendo. Então, meus parabéns. Convido o vice-presidente João para o departamento. Aí, vamos fazer meus meios de patrimônio. Boa noite a todos e a todas. Primeiro de tudo, eu quero agradecer a Deus. Em todos os momentos, tudo que eu vou fazer na minha vida, eu agradeço a Deus, porque só tem ele por nós. Quero falar aqui um pouco do carnaval, parabenizar o prefeito, toda a sua equipe, todos os secretários, secretárias,
que fizeram parte do carnaval, foi muito organizado. Prefeito, você está de parabéns. E vamos rezar e pedir a Deus que chova para no próximo ano a gente fazer um carnaval melhor do que esse, se Deus quiser. Falando um pouco da saúde, graças a Deus, hoje nós temos um médico muito bom, porque quando a pessoa é bom, o povo diz, e quando a pessoa é ruim, o povo também diz. Né? Então, pelo menos eu, como vereador, só tenho a agradecer e peço que o nosso prefeito continue seus trabalhos, fazendo o que puder em prol da população da Palmeira. Muito obrigado. Convido o vereador Daniel Lugo. Senhor presidente, demais membros da mesa, seu prefeito, secretários aqui presentes, nossos colegas vereadores, vou dizer da ação positiva, a presença do senhor prefeito nessa casa, para prestigiar a abertura desse novo biênio. E é importante também é que a lei apresentada nessa casa também seja cumprida pela gestão. A gente aqui, quando apresenta um simples requerimento do matador, não é para satisfazer o vereador, é para satisfazer a comunidade. Sabendo da dificuldade da prefeitura, mas hoje, com os equipamentos que existem à disposição, isso facilitou muito esse trabalho. Isso é só uma questão que a gente está fazendo da menor questão. É que a gente apresentou os requerimentos aqui para matar burros, para quebra-mola daqui, numa área aqui que dá bastante acidentes. Já houve vários e até agora a gestão do simples quebra-mola. Não foi tomada a providência e acidentes continuam a acontecer. Temos nessa casa aqui dois projetos em tramitação aqui. Um que cria o conceito de saneamento básico do município. Temos que fazer as reuniões, senhor presidente, e definir essas questões e fazer as alterações necessárias. O outro projeto é o projeto da área urbana do município. Necessário que se marque com o advogado da prefeitura, juntamente com o da Câmara, e explique esse projeto, quais são as atribuições que, dentro dessa área urbana, aquelas pessoas que detêm esse patrimônio, que sabem o que, é que vai ocorrer a partir dali. Se vão pagar IPTU, se vão pagar ITR, se a finalidade é agrícola ou de criação. Então é importante fazer essa tramitação. Dizer aqui, por exemplo, pedir também para o presidente dessa casa, vereador Sebastião de Lima Azevedo, observar o regimento da casa também, para evitar problema, porque senão fica um negócio sem observar o regimento da casa, porque essa sessão para começar era para ser às 16h, porque existia um projeto de lei, mas alterou de noite para 16h. Então, para voltar para 19h30, nada contra, tem a maioria que a gente para observar a maioria. Estou fazendo só um registro, mas respeito a questão, mas pedindo para a gente cumprir o regimento para evitar problema. Né?
Dizer também que fiz parte da reunião que houve hoje na Câmara, na Prefeitura, junto com a equipe econômica da Prefeitura, vereador Alana representando a comissão, e eu e mais o vereador Sebastião Tião de Bebé, representando o sindicato juntamente com o Beto e a equipe. Bastinho também representando a Câmara. Então, fiquei assim um pouco triste porque, como funcionário público que sou também da Cajara, eu acho que o servidor, quando chega, vira o ano, janeiro, que vê todo mundo, as coisas subindo, mercado e tudo mais, e não tem aumento de salário, é uma tristeza, né? E a gente está no período, iniciando o terceiro ano do mandato, né? Ano passado a gente, o aumento veio só para também o salário mínimo, e a gente conseguiu aqui na reunião das comissões e mandou para o prefeito, foi sensibilizado, que deu aumento para todo mundo. Esse ano mostrou que o índice não permitiria dar esse aumento às demais categorias, mas como o prefeito já fazia parte das gestões anteriores, não era para a gente estar entrando no terceiro ano com essa dificuldade. Era para a gente estar entrando, porque, por exemplo, foi isso que eu disse lá, a gente aceitava a justificativa se fosse uma gestão que tivesse chegado sem conhecer nada a primeira vez, sem participar nunca da administração, mas infelizmente não é o caso. Né? Também pedi para o senhor prefeito, sem nenhuma arrogância, sem nenhuma questão pessoal, mas pedi para que a lei aprovada nessa casa aqui seja cumprida pela prefeitura. Porque senão a gente está fazendo papel aqui de meros atores, né? Então a gente, eu mesmo não fico satisfeito. E de vez em quando, se esse descumprimento continuar, a gente tem que solicitar a ajuda das autoridades competentes. Como, por exemplo, o projeto de lei de minha autoria da questão dos combustíveis. Controle de deslocamento de veículo e tudo mais. Isso aí é só para quê? Para ajudar o município a organizar as questões de gasto com combustível e a gente poder acompanhar de maneira transparente. Também a questão das doações de terrenos em casas populares, aprovada aqui nessa casa, e que está sendo uma coisa maravilhosa. O exemplo maior é que o secretário que criou a casa não morou um dia na casa. Um dia só na casa não morou. Foi trocado, foi vendido agora. Então, não estou falando de perseguição, estou falando nada, estou falando de realidade. Né? Outra questão também que a gente aprovou aqui foi a correção, cada vez que o prefeito pagar depois do quinto dia útil, ser corrigido aqueles dias em atraso dos servidores públicos aprovados aqui nessa casa. De lá para cá só foi o que ocorreu, o pagamento do dia 10, infelizmente, não estou dizendo isso com vantagem, preferia estar fazendo o contrário, dizer que está pagando dentro do mês trabalhado, mas outro descumprimento. Então, a gente também aprovamos aqui um projeto de lei, muitas vezes as pessoas criticam também, para que desse espaço às festividades, aos artistas da terra. E a gente aprovou aqui, agradeço a sensibilidade do senhor prefeito em ter encaixado todos os artistas. Acho que alguma dificuldade, alguém criticou a participação deles, mas eu acho que a própria secretaria tem que preparar essas pessoas dentro da rotina, porque afinal estão tudo aqui, né? Então não há muita dificuldade. Uma dificuldadezinha para encaixar o Antônio de Arnaldo, que uma hora encaixou, e eu agradeço, não vou aqui atirar pedra. Mas a gente pede, por exemplo, um ofício que mandei para a gente saber que providência a prefeitura tomou em relação à quadra do Benita, da escola Benita Cordeiro,
que está lá, interditada há mais de um ano, e que a empresa que construiu tem que ter compromisso nos 5 anos seguintes pela qualidade da obra, que infelizmente a gente não recebeu esse retorno em relação a essa escola, a essa quadra, esse serviço, esse equipamento. Foi liberado R$100 mil e infelizmente em pouco tempo a obra estava afundando, estava danificada, imprópria para a prática das atividades esportivas daquela escola. Não mais dizer que também na área da saúde, fico feliz em saber que eu levo 24 horas. Fico feliz se a partir de agora as pessoas chegarem na farmácia básica e encontrar o remédio que o médico prescreveu, aquelas pessoas, principalmente aquelas carentes. Fico feliz se as pessoas que forem receitadas para fazer o exame puderem fazer o município da gente. Está entendendo? Então, são meus, as minhas contribuições que faço. Às vezes para mim não, o vereador está só cobrando. Mas eu me lembro que quando faltou água aqui, foi o primeiro a sair. Acompanhei, inclusive, do vereador Teodoro Bebé, João Pessoa. Fui no gabinete da deputada e de lá fomos na Cajepa e, graças a Deus, conseguimos a água para o município de Palmeiras. Se é salgada, se falta e tudo mais, mas na hora que chega eu contribui muito e diminui a despesa do município. Também como conseguimos de 7 poços, infelizmente, só um deu água e está paralisado porque falta energia para fazer a água. O prazo de 90 dias que ele jurgeu vence agora no dia 8 de março. Né? Mas, se tivesse servido com água doce, 3 mil litros por dia, seria muito importante para o município nesse momento de escassez. Então, era só o que tinha a agradecer, a dizer. Agradeço aí a atenção de todos. Muito obrigado. Vereador Dion de Bebeto. Senhor presidente, dizer essa satisfação de estar hoje com alguns secretários aqui, né, que está prestigiando essa abertura dessa legislatura nova, essa legislatura. E como a gente está sendo carro de som, é bom que as pessoas vejam que estão em verificação dialogando só com os vereadores. Né? Então a gente fica muito feliz quando vê a participação da população. Eu queria só assim, para saber, mais assim que eu escrevi, mas só para baixar alguns esclarecimentos na fala do vereador Tião, quando ele diz a questão do regimento da casa. O que equivocou, aqui não descaracterizou que é o regimento da casa, porque lá no regimento diz quando a sessão ordinária cair um dia que seja feriado, seja sábado, domingo, então teria que ser no primeiro dia útil. Né? Então o primeiro dia útil desta casa foi esta quinta, né? Poderia ser até sexta-feira. Se fosse para dentro do regimento padrão que vinha, então a sessão teria que ser sexta-feira e descumprir sim o regimento da casa, quando ele disse que tem que ser no quinto, o primeiro dia útil. Entendeu? A questão só, eu acho que faltou um diálogo aí da questão do horário, né? Porque aí a gente poderia, mas mesmo assim nós não estávamos dividindo na regra. Quanto à questão da reunião que tivemos hoje, você quer colocar, foi bastante proveitosa. A gente vê que primou muito a questão do diálogo. A gente é uma prática do nosso sindicato, isso é uma bandeira de luta dentro do sindicato há 8, 10 anos que está as prefeituras com suas dificuldades, com seus, muitas vezes, seus arranjos no espaço público, por esses motivos que só a gestão bem sabe. Mas aí a gente tem sempre, quando sindicato, buscado a negociação de todos esses municípios, a gente já colocava que é uma realidade dos municípios. E está sendo difícil porque a prefeitura também tem seus limites potenciais que tem que ser respeitado. E nós, quanto legislador, nós precisamos primar realmente que essa legislatura seja cumprida. Acredito na questão do avanço que vamos ter, porque assim, foi prometido. E eu vou compromisso da administração com todos os problemas financeiros, todas as quedas de receita, mais sentarmos e negociarmos, para vermos a proposta de valorização salarial para aquelas categorias que vêm sendo um achatamento salarial. Então, acredito nessa perspectiva e nós, quanto vereador, assim, vamos estar juntos para cobrar da administração no sentido de viabilizar essa valorização e, quando se ligar, a gente está sempre pautando, não só aqui, mas em todos os demais municípios.
acreditando no diabo e primando pelo diabo, eu acho que foi bastante proveitoso. Seria ótimo se a gente tivesse saído hoje com relações que nós queríamos, que não era 28,8%. Nós queríamos era uma que é preparação salarial pela perda de salário que os servidores estão tendo há 8, 10 anos atrás. Mas aí, infelizmente, as coisas não estão sob nosso poder, como diz a questão de finanças, né? Então, diante disso, a gente espera. Primeiro, se sendo recorrado, a gente já mostra sensibilidade, já é muito avanço. Que a gente anteriormente, quando impactava a questão de reais salariais, a gente já nem mais nos recebia. E hoje a gente está tendo em toda essa região esse diálogo de realmente rever uma política de valorização para os servidores públicos. Quanto à questão do carnaval, assim, eu acho que foi um sucesso, o carnaval foi muito bom, né? Não foi para a população palmeirense da região, acho que não, Palmeiras. É um evento que tem, eu acho que nós teríamos que fazer, eu acho que a prefeitura foi feliz em fazer esse sacrifício, porque se não tivesse carnaval, os palmeirenses iam ficar sem a festa, seria uma festa tradicional e ia continuar também a dificuldade da prefeitura. Então, assim, eu acho que foi muito feliz o carnaval avançar dentro da medida do possível, sua dificuldade financeira, mas eu acho que deu uma resposta à população que também queria clamar por esse carnaval. Foi bastante organizada a Secretaria de Cultura. Saiu bem à frente dessa questão da organização, com as demais secretarias que tiveram lá prestando seus trabalhos paralelo ao evento. E dizer que foi realmente bom, se deu certo para o ano, que a gente espera que seja melhor, para fazer um carnaval bem melhor, carnaval com mais condições financeiras. Então, muito obrigado, agradecer pela compreensão de todos vocês. Nesse momento, eu concedo espaço para o senhor prefeito fazer suas considerações finais. Boa noite mais uma vez. E eu queria utilizar esse espaço para responder aos senhores vereadores algumas indagações feitas a respeito da administração. Primeiro, começar com o vereador Manuel Azusa, que tocou num assunto importante, que também é uma das nossas preocupações, que é a conclusão da Praça Antônio Bezerra. E no final do ano passado, senhor vereador, eu estive na cidade de Pocinhos, procurei um empresário que na época da licitação, e conversei com ele, pedi para ele agilizar o mais rápido possível, finalizar aquela obra, e ele me pediu um prazo até março de 2015 para a conclusão da referida praça. Então, chegando março e a obra não for finalizada, aí nós vamos tomar as providências cabíveis junto à justiça. Com relação aos quiosques, vereador, foi um dos primeiros projetos que a prefeitura realizou em 2013, assim que assumiu o mandato, foi a elaboração de um projeto para a construção da Praça do Artesão. Projeto esse que nós fomos procurar junto ao governo do estado, do Parque Social, e sem motivo e sem explicação nenhuma, ele negou esse projeto. Então, de lá para cá a gente vem tentando, junto aos nossos deputados, junto ao governo federal, que é que nos resta, buscar esse recurso, que é uma obra alçada em torno de R$250 mil, né, que já estamos com o projeto pronto, para executar. E não conseguimos recurso ainda por conta do problema do cálculo, que esses 2 anos e 2 meses que estão no poder executivo, não conseguimos liberar o cálculo da nossa prefeitura. E todos sabem, a gente com cálculo, um problema, a gente não consegue receber recurso, a não ser oriundos da saúde ou da educação. Quero aqui falar, a vereadora Dando tocou no assunto do nosso médico, né, que as duas prendas conseguimos encontrar um médico que se disponibilizasse trabalhando na Palmeira, digamos assim, até por tempo integral, é que você pegar um médico hoje para trabalhar a semana toda é uma coisa quase impossível. E nós, graças a Deus, conseguimos. O doutor Pinto está aí, ele vai ficar atendendo de terça a domingo, no horário normal do expediente, até as 9 da noite, que é nosso mandato funciona até as 9 horas. E de sobreaviso, se caso algo mais grave acontecer durante a madrugada, ele está pronto para atender qualquer um que precise
nesse caso de urgência. Então foi uma vitória grande, né, da nossa secretária Wilma, que batalhou bastante para trazer esse método para a Palmeira, que é um sonho de todos os moradores do nosso município. E sinto orgulhoso de ter conseguido, doutor, Deus queira que ele passe bastante tempo aqui na Palmeira, que a gente não precisa entrar na luta de novo para conseguir mais um método. E com relação às indicações do vereador Tião, tem realmente algumas faltas que você citou aqui que não foge à verdade. Né? A prefeitura tem feito o possível e possível para responder os requerimentos em tempo hábil. Às vezes acontece um problema e outro, a gente não consegue responder, mas sempre possível. O secretário de Administração, João, sempre está mostrando requerimento e a gente está dando encaminhamento o mais rápido possível. Mas não é toda hora que acontece isso. Mas todo documento chega na Câmara, a gente tem que caminhar de volta o mais rápido possível. Com relação às tetramolas, nós, juntamente com a Secretaria de Infraestrutura, estamos tentando adquirir aqueles tetramolas tipo tartaruga, né, para colocar nas ruas. Porque na PB 177, que liga da Palmeira Picuí e não a Palmeira Pela Vrada, já enviamos vários requerimentos ao DR para colocar nas, né, mediações do Itá, da escola Irã Coelho, e vemos que realmente necessidade muito grande, conjuntamente com ele também. Mas até hoje, 2 anos e 2 meses da minha gestão, o DR nos ignorou. Então, nesse limitado que a gente não pode fazer nada, porque é uma obra que só quem pode realizar é o DR. Limite dos municípios. Hoje, Nova Palmeira, quando você sai dos limites dos conjuntos habitacionais que fazem parte da saída da cidade, praticamente o município urbano se acaba. Então, a necessidade de ampliar esse limite, até para atrair mais recursos, né, como esse loteamento que está sendo construído pelo empresário jovem, empreendimento esse que vem trazer benefícios para o nosso município. Então, a gente necessita que esse limite seja ampliado, e se for realmente um quilômetro e meio for muito, você estiver achando uma demanda alta, então podemos sentar, podemos conversar, podemos negociar essa extensão, diminuir para e alguma coisa. Isso não é problema, não. Só entendo que esse município tem que ser ampliado para conseguir trazer os projetos para o nosso município. Com relação ao aumento do salário mínimo, ano passado a gente não fez nenhuma questão. Quando o governo anunciou o índice de reajuste, nós prontamente enviamos um requerimento aqui para a Câmara, projeto de lei, aumentando o salário dos demais servidores. Esse ano, por conta do índice da folha, que está alto, que foi explicado aos senhores vereadores da comissão do sindicato hoje, nós não tivemos condições por conta da responsabilidade fiscal. Tomamos algumas medidas, demitimos alguns servidores comissionados, tiramos 85% das gratificações que a prefeitura concedia a alguns servidores para tentar reduzir a folha, para ver se o índice baixa. O índice baixando até o mês de março ou abril, nós iremos sentar novamente com o sindicato, com as comissões da Câmara, e iremos fazer o reajuste de acordo com a inflação. Com relação aos terrenos doados, no meu governo, senhor vereador, abolimos prontamente essa prática de doar terreno sem passar pelos órgãos de fiscalização. Eu desafio qualquer um que venha e chegue aqui e diga que eu doei um terreno sem passar pela Secretaria de Associação, sem fazer um voto social, ou sem vir pagar para vocês autorizarem. Isso eu acho injusto, porque realmente em outros governos, terreno aqui era doado, todo tem a direito, tem gente aí que tem quase 1 hectare aqui dentro da cidade, e isso eu acho correto. E no meu mandato a gente não tem feito isso. Tem abolido completamente isso aí. Eu diria apenas que uma questão não é só do lote, é acompanhar o posterior. Né? Porque com esse alguns terrenos que foram do lado, de repente o cara antes terminado, o cara já vendeu para outro. E a finalidade social aí nesse caso não está sendo observada. Então, não é só doar o terreno, é acompanhar o posterior para saber se tem a finalidade social para que a pessoa se dispõe. Concordo, senhor, plenamente com o que o senhor falou aí.
E a gente só pode tomar providência quando realmente chega de fato aos nossos ouvidos. Às vezes, quando a prefeitura vem sabendo que um terreno do lado foi vendido, a casa já está quase em ponto de enquadramento de outro proprietário. E nós fizemos isso, destocamos uma casa, o rapaz tinha trocado um carro, a gente fez isso aí, né? Inclusive, que eram pessoas que votaram em mim e a gente não viu mais nada. Agora, tem certas situações que a gente só sabe quando o fato tem ocorrido. Isso aí precisa saber imediato para mandar a secretaria lá e tomar as providências. E com relação à casa do secretário que foi vendida, isso também não foi do meu governo, né? A esposa dele recebeu a casa de outro governo, foi vendida agora recentemente, inclusive uma prática que nós não admitimos, né? Foi tomada as providências e vai caber à justiça fazer, devolver ou não a casa. Porque depois que a pessoa é contemplada com a casa, porque assim o contrato, só quem pode fazer a devolução é a justiça. Com relação ao pagamento do servidor até o quinto dia útil, foi uma promessa de campanha minha, vinha cumprindo isso no primeiro ano do meu mandato, até fazer a negociação com o sindicato dos meses atrasados que ficou durante a gestão. Não estou aqui falando em arrependimento, não me arrependo de jeito nenhum, porque quem está vendo com isso foi os servidores, né? Estamos fazendo um trabalho, e isso já foi explicado ao sindicato, para até o mês de março ou abril desse ano a gente voltar a colocar esse salário pagando dentro do mês trabalhado, né? Mas estamos também com uma data base, todo dia 10 o servidor tem a certeza que o pagamento está na conta, isso também é segredo que não está certo. Mas também sei que o servidor tem a certeza que no dia 10 não fica sem dinheiro. Isso aí está garantido e sagrado para eles. Com relação aos artistas da terra no carnaval, nas primeiras reuniões que fizemos no final do ano passado, para saber se ia realizar o carnaval, a primeira providência que tomamos foi em colocar os artistas da terra, né? Fizemos a relação de todos, incluindo inclusive a Filarmônica 14 de outubro, para trabalhar em dia e ensaiar com uma orquestra, para tirar o de fora que estava vindo. Colocamos a banda de Antônio de Arnaldo, colocamos Chique Alemão. Houve alguns imprevistos com o Antônio com relação ao preço, né? Ele estava pedindo um preço alto e o nosso padrão do carnaval para as bandas de fora era um pé e para daqui era outro, não desmerecendo jamais as bandas do Palmeiras, mas teria que seguir o mesmo padrão, porque ele era justo pagar um preço alemão e um preço diferenciado Antônio. Isso aconteceu imprevisto, ele não quis reduzir o preço dele até chegar ao ponto que chegou, mas graças a Deus conversando se entendeu e colocamos ele. E queria aproveitar aqui também que todos os eventos que aconteçam aqui na Palmeira, que seja colocado no evento da terra, que seja colocado no evento da terra. Recentemente, a nova senadora faz os eventos comemorados dela aqui e botaram um artista de fora para dar espaço para os artistas do local. Então, o pau que bate, Chico, bate em Francisco. Nessa época, eu tenho que botar todos que fizeram aqui, sempre na Palmeira, tem que colocar também. Vai ser necessário futuramente para o carnaval vencer, é essa questão do reciclado, porque o cara botar um de litro aí, sentando coisa. Ainda bem que o povo vinha para aqui, era pacífico, porque se não fosse, generalização ali, corria muito hoje, já parece que era uma moça que foi. Até está indo para os eventos grandes, a gente vê que tem um controle dessa questão do litro. Praticamente, quase ninguém vivia no litro, todo mundo estava com um cheio de litro e a questão. Se pode se tornar mais uma coisa mais grave assim para o regime de retornar na próxima, né? Ter como fazer um controle melhor e fazer o regime ativo aí. Eu acho que a festa de Fátima Bezerra, a filha mais ilustre da cidade aqui, que merece respeito, inclusive, então falou que respeito já ajudou muito ao município da Palmeira, porque foi pago com dinheiro no bolso dela, não foi dinheiro do outro, não. Que seja. Não foi ninguém que. Mas a gente está falando que vamos lá, não foi cobrado a entrada, não foi? A gente está falando de votação do artista da terra, né? Então, e na hora da vida, ela foi presa e chamou a senadora. O vereador está sendo, o vereador, o prefeito está sendo injusto com o fato do desenvolvimento. Não, jamais, jamais. Até porque eu tenho muito respeito à educação da senadora, né? E a gente está falando de votos da terra. E dizer que eu não estou preocupado com a bosta, não. Está entendendo? Fique à vontade. Eu estou aqui falando, mas é agora, eu não vou aceitar.
conhecidíssimo aqui, pessoas que fez o primeiro carnaval ainda apresenta cheque para ser compensado e falei com a primeira da pessoa, e a gente se até agora. Não faltei com respeito nenhuma vez a senadora, só acho que estamos falando de valorização da vida da terra. Então, se a gente pode valorizar qualquer um que fazer uma festa em Nova Palmeira, principalmente sendo um carro de alto nível, poderia dar espaço da vida da terra. E com relação à escola bendita, nós já tomamos as providências, notificamos a empresa responsável, né, pelaquela obra. Então, está na justiça agora. Quem vai responder pelo problema de lá é a empresa que iniciou e não terminou a obra. E também... E só uma parte aqui, isso que o Gilvan falou, até hoje João e Kenilda estavam comentando isso, Gilvan, que para o ano vai tentar, né, fazer uma campanha onde não se entra com o litro. Tipo, fechar o espaço só entre reciclar pele, garrafa, pele. Exatamente isso que deu. Hoje João e Kenilda estavam comentando sobre isso lá na prefeitura. Para o ano tentar, né, porque a gente sabe que é difícil as dificuldades, mas tentar, né? E o apelo do Porto aqui é com relação ao que o governo falou de Canaveiras, né? E também parabenizo eles pela iniciativa, né, de ter ido atrás, como também fui quando sentei com o governador Ricardo Coutinho em março de 2013 e solicitei também essa água que, juntando força, a gente mostra que consegue mais coisas para o Palmeiras. E por último, queria também aqui dizer das obras paradas, e também o prazo da cidade desse Constantesiano que está aí naquela cidade, que chegando no prazo final não deixa também passar em branco. E dou as providências com a gente muda a quadra Benito. Obrigado. Não tem nada mais. Eu vou encerrar a sessão. E agradeço a todos e a todas.